belo, belo, minha bela. Tenho tudo que não quero. Não tenho nada que quero. O que não tenho e desejo é que melhor me enriquece. Tive uns dinheiros, perdi-os. Tive amores, esqueci-os. Mas, no maior desespero, rezei. Ganhei essa prece. Vi terras de minha terra. Por outras terras andei. Mas o que ficou marcado no meu olhar fatigado foram terras que inventei. Gosto muito de crianças. Não tive um filho de meu. Um filho. Não foi de jeito. Mas trago dentro do peito meu filho que não nasceu. Criou-me desde o menino para arquiteto meu pai. Foi-se-me um dia a saúde. Fiz-me arquiteto? Não pude. Sou poeta menor. Perdoai. Não faço versos de guerra. Não faço porque não sei. Mas num torpedo suicida, darei de bom grado a vida na luta em que não lutei.
vamos embora para Paz Árgana. Lá, sou amigo do rei. Lá tem uma mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Paz Árgana. Vou-me embora para Paz Árgana. Aqui eu não sou feliz. A existência é uma aventura de tal modo inconsequente que Joana Louca, Espanha, rainha e falsa demente, vem a ser contraparente da nora que eu nunca tive. E como farei ginástica? Andarei de bicicleta, montarei em burro brabo, subirei no pau de sebo, tomarei banhos de mar. Vou-me embora para Paz Árgana. Em Paz Árgana tem tudo. É outra civilização. Tem um processo seguro de impedir a concepção. Tem telefone automático. Tem alcaloide à vontade. Tem prostitutas bonitas para a gente namorar. E quando eu estiver mais triste de não ter jeito, quando de noite me der vontade de me matar, lá sou amigo do rei. Terei a mulher que eu quero na cama que escolherei. Vou-me embora para Paz Árgana.